Scooter. Uma scooter, é assim, isto não é uma scooter, não é? Isto é um meio de transporte, que é uma scooter, portanto, é assim, eu uma vez, eu tinha uma Aerox, e os meus amigos, eu mostrei a Aerox, não é? Os meus amigos adoraram, grande máquina, mano, grande moto, onde é que foste buscar isso, mano? E os meus amigos da internet só gozavam comigo, oquinho, caralho, e oh mano, que podre, que moto chunga, mano, isso nem sequer é uma moto, vai buscar uma moto a sério. Eu na altura só tinha dinheiro para aquilo, então, pronto, só que o pessoal fartou-se gozar comigo, e eu então, agora comprámos uma Suzuki. Eu ouvi dizer que as GSRs eram bravas. Então, comprei uma Suzuki. Não é uma GSR, mas é uma Address. É uma Address. E, portanto, agora vou-me redimir e vamos fazer aqui um projeto, manos. Isto vai ser a scooter mais quitada de Portugal. Vai. Vai. Ora bem, o que é que vamos fazer na scooter? Na Suzuki. Na Suzy. A Suzy. Ouvi dizer que agora estava na moda o rebaixamento, não é? Meter as coisas baixas, não é? O pessoal costuma meter carros e tal. Eu já rebaixei duas cadeiras em casa, cortei-lhes os pés para elas ficarem rebaixadinhas, para o pessoal entrar dentro da minha casa e dizer aí, o King anda a cadeira. Mas agora vamos então rebaixar a scooter, vamos pôr-lhe aqui um escape mais longo, vamos-lhe pôr um ailerão, vamos portanto tornar esta scooter a scooter mais brava de Portugal. Já usava muito comigo e eu agora, mano, comprei grande máquina. Problemas que isto tenha? Tem pouco. Tem coisas mínimas. O quadro está partido, partido ou dobrado, mas eu acredito que esteja partido. Portanto, a traseira da moto vai para um lado, a frente vai para o outro. Mas não há de ser problema, porque vão as duas vão a tentar ir em direções diferentes, mas acabam por ir para o mesmo lado. A parte de trás da moto vai para o mesmo lado que a parte da frente. Vão é apontadas para sítios diferentes, mas chega lá. Problemazito de afinação, deve ser um bocado de terra aqui dentro, um bocado de terra dentro do motor, não sei, temos que ver. Tem os parafusos soltos, a gota vai apontando tanto cheio como vazio. Tem as suas coisas, mas está aqui uma grande máquina, Não vamos desvalorizar isto, porque isto está aqui uma grande máquina. Isto não tem problemas. Na vida, um gajo só cria os problemas, depende da perspectiva. Isto não é problema, isto é a patina da moto. Faz parte da essência da moto, estão a perceber? Próximos passos, não é? Portanto, os próximos vídeos vai ser realmente tratarmos da moto. Ver se soldámos o quadro para meter tudo direito, rebaixar a bicha e, portanto, começar então a fazer as modificações bravas. Eu também gostava de ter um Sport Cops. O Sport Cops aqui, para levar o meu fobaixo com cerveja. Se calhar metemos um sistema de som também. Ouvi dizer que o sistema de som é fixe. A scooter tem que levar sistema de som. Se som é fixe, a scooter tem que levar sistema de som. Pá, e que mais? É uma 50, não sei se já disse, mas é uma 50cc. Tem muita jarda mesmo, mas está presa à jarda. E temos que destravar aqui a moça. De resto, opa, é uma grande máquina. É isto. Agora, eu gostava que da vossa parte, vocês também me ajudassem aqui, em vez de dizer, Joaquim, que chunga, mano, porque uma scooter, mano, isto vai ser a scooter mais quitada de Portugal, percebem? E esse é o intuito, portanto, eu preciso da vossa ajuda desse lado, preciso saber quais modificações é que a gente pode fazer aqui, não é? Eu também já pensei em pôr aqui a bandeira de Portugal em vários sítios, Galo de Barcelos, Chouriço, Bacalhau, Alheira, as coisas que, não é, que o português gosta. Meter também uns azulejozinhos aqui, ficava bonito. Acho que ficava fixe, uns azulejos. Também gostava de um chouricinho aqui atrás, levar um porquinho, passar o chouriço. Uma geladeira, se calhar, aqui dentro, mas temos que meter o
sistema de som, não sei se dá para os dois, se calhar levamos a geladeira é atrás e o sistema de som dentro. Tem algumas coisas que eu quero fazer, mas quero a vossa ajuda desse lado. Portanto, vocês têm aí uma secção, dizem aí os comentários, vocês deixam aí os comentários, deixam os vossos comentários, não deixam aí qualquer comentário, vocês deixam aí o vosso comentário. Portanto, deem aí umas ideias fixas para a gente quitar aqui a bicha, que eu preciso de ideias. Eu já tenho algumas, e os meus amigos também, mas eu quero ideias dos meus amigos da internet. A moto já pertenceu aqui a um clube bastante importante cá em Portugal. Ela já esteve aqui no Ligeiros do Mato, é das associações com mais valor aqui em Portugal. Portanto, são os senhores que realmente merecem estar lá no spotlight e as notícias deviam passar mais coisas sobre estes gajos, porque eu ouvi dizer que eles saltaram uma carrinha ou com um carro assim mesmo, saltaram. Mas eles são grande cena e isto já pertenceu a esse clube, portanto, nota-se que é uma scooter brava. Pneus é até rebentar, piscas não tem e é uma boa moto. Para ligar, é que ela tem que ligar logo de punho colado, não sei porquê, eu mostro. Isto só liga de punho colado, vocês se derem ao kit, sentar o punho colado, não vai. Ó, assim não vai, mas vocês cola um punho e ó, espera aí, então, ó, meus amigos, é isto. Temos aqui o meu próximo projeto, vai ser do caraças, portanto esta scooter vai ser mesmo a mais quitada, vamos gastar o menos dinheiro possível e vai parecer a scooter com mais dinheiro investido em Portugal. Portanto, não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrever e ativar o sininho para não perder aqui próximos conteúdos do Aço aqui com a nossa bicha esperam pelos próximos vídeos, porque isto vai ser uma aventura. Não percam o próximo episódio, porque nós também não.